Bora lá, hoje eu tô aqui no Loot Block com o Gu, que é basicamente aquele modo que existia no Minecraft lá, onde a gente tem que abrir a caixa e a nossa sorte vai dizer o que item vai vir. Então, Gu, você já sabe como é que funciona as regras, né? Aham. Então pode vir uma coisa ruim ou boa nessas caixas. Quem chegar do outro lado primeiro com um loot maneiro, a gente vai tirar uma melhor de três pra ver quem ganha com o nosso loot, tá bom? Você valendo, sorte, Gu? Cara. Você tem sorte? Vamos descobrir isso agora, velho. 3, 2, 1 e vai! Mano, dá até medo, sabia? Eu vou esperar você... Beleza, vem um coco, mas eu vou deixar ele no chão, porque eu não sou idiota. Eu tenho a ligeira impressão que se eu fosse eliminado, eu ia perder o item. E eu fui eliminado logo depois. Tá, já vamos direto pro próximo. Vamos pro próximo. Tá, veio uma 12 branca. Vou deixá-la aqui. Ah, veio... isso aqui é bom, hein? A minha pimenta foi jogada junto com o meu corpo pra fora. Beleza. É, então, melhor deixar os itens ali e voltar pegando depois. Não, eu fiz isso. Dá medo de abrir isso aqui, cara. Beleza. Eu falo que esse jogo não gosta de mim. É, eu tenho que eliminar esses bichos aqui agora, senão eles não vão deixar eu passar, né, cara? Aí! Essa vai ser a minha melhor picarice. Aê! Não! É que aí eu tenho que... quem chegar primeiro marca um ponto, né, cara? Tem que chegar primeiro lá do outro lado, pô. Ah, é? É. Bom, vou escalando. Beleza. Não! Perdi minha RPG. Alô, Leon. Olha o cara atrapalhado. Você tá jogando o que desse lado? Joguei nada não, pô. Olha só, cara. Valeu, Gu! Mano, cara, olha só, véi. Vai pra lá, cara. Ai, ai, deu ruim. Ai, ai, Gu. Ajuda, Gu! Sai, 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 Deus. Erra. Ai! Perdi meu arco e flecha. Que foi isso? Ah. Foi levado pro outro lugar. Não deu nem tempo de eu largar meu item que eu tava na mão que eu tinha pegado, velho. Tá bom, vamos lá, vai. Oh. Eu nem vi de onde veio, cara. Tá ficando bom o negócio aqui, cara. O Leonzo tá levando... Não! Você... Ah, não. Foi levado pro negócio de veneno. Escutei. Esse modo aqui é muito divertido, cara. Tô na frente, eu tô na frente. 50-50, velho. Você pode se dar bom em tudo, como dar ruim em tudo, velho. É muito louco, velho. Vou ganhar essa corrida, mano. Vambora, velho. Ô, velho, só tá vindo um negócio aqui jogando pra fora do mapa, mano. Olha o tanto de bloco que tem pra abrir ainda. Tá, esses bichos aqui vão me atrapalhar agora, né? Opa, Leon, bom. Vou me lembrar disso aí. Eu vou me lembrar disso aí, tá? Ai, ai! Mano, o cara voltou do além, velho. Que eu nem... eu esqueci até que ele existia ali, velho. Mas obrigado, tá? Que você me fez... Não! A vingança nunca é plena. Mata a alma e é envenena. Lembrando que se vocês curtirem muito, tiver muito comentário, a galera pedindo pra te fazer mais vezes, eu vou fazer meus próprios mapas de Loot Block, de escadona, várias coisas assim, mais Minecraft dentro do Fortnite, que eu sei que a galera curte muito. Aí, eu apoio, hein, na moral. Vou fazer uns, Gu, que dá pra ir mais de duas pessoas, tipo, quatro pessoas no Loot Block. Ô, ia ser da hora quatro, hein, mano, quatro pessoas. Pô, deslizar aqui ia ser brabo, hein. Seria, então. Vou ter que fazer um mapa que tenha deslizar. O Gu tá quase me alcançando já, hein. É, rapaz. Tá dois blocos de diferença? Não, tá um bloco. Beleza! É isso. É isso. Isso é bom. É isso. Que isso, que isso? Ah, tá me atendendo. Sai pra lá, cara. Beleza. Sabe que era inevitável que você fosse acertado em algum momento, né? Nossa, passou duas. Como você tá me vendo daí, cara? Ui. Sai. Vou abrir um rombo. Me deu essa arma na mão desse cara, pelo amor de Jesus. Sai, sai, sai. Continue errando. Continue errando. Bora. Confia. Falou. Não! Que caralho.
cagão, né, cara? Que cara cagão. Ele abriu a caixa e veio exatamente o que ele precisava, né, velho? Falou. Ainda perdi minha sniper de energia. Boa, boa, boa. Não era pra ser sua. Missão concluída com sucesso, moleque. É, né? Ok. É. Mas você tá com menos bloco que eu, olha lá, ó. Tô com 3, né? Mas tudo pode mudar daqui pra ali. Aí. Quase, cara. Ah! Você foi explodido também? Não, fui teletransportado pro início da corrida de novo. Troca, velho. Vambora, vambora. Tem que ganhar a Gu. Eu tenho que ganhar o Gu. Bora. Se eu marcar um ponto da corrida, eu só preciso eliminar ele uma vez. É 2 pontos, ganha? É, melhor de 3, né? Falta 2 caixinhas. Não me elimina. Tá, veio o bicho. Tá bom. Ai, a última me eliminou. Preciso chegar do outro lado. Ai. Ah, não, cara. Eu fui muito burro, velho. Eu demorei demais. Beleza, agora eu ia ir pegando as armas agora. Sai. Você já tá na vantagem. Sai. Sai. Mano, eu tenho uma caixa e 2 caixas, velho. Sai, sai. Achei que eu ia te dar essa vantagem aqui, né? O cara tá na frente, selecionando as armas, mano. Beleza. Toma aí. Ah, é? Vai entrar na brincadeira? Ai, ai, ai. Que? Mentira! Eu ia te deixar! Você que virou pra atirar em mim, mano. Ah, mano. Oh, o bagulho passou do lado, cara. Não era nem pra acertar isso aí. Sai pra lá, viu, Leoncio? Já tô tirando você para. Olha isso! Acabou a slash. Ai, ai. Não dá pra. Sai, sai. Sai. Beleza. E eu cheguei primeiro na linha de chegada! É, né? Pegar o Gu agora. Eu tenho 2 blocos ainda. Por que será, né, Leoncio? Vai, vou te dar a chance de você chegar aqui. É, né? Pô, velho, eu tenho 2 chances de vir da hora e eu me lascar da hora. Dá até... Vai sair pra lá, viu? Ah, tá vendo isso aí, né? Eu vi, hein? Bem, já vem pegando os itens logo. Confronto final aqui. Tá, ó. Se esconde em algum lugar do seu lado. Eu vou esconder aqui, quando eu falar já, tá valendo, hein? Certo. Posso iniciar? Bora. 1, 2, 3 e já, valendo! Olha. Ai, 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 socorro, Beck! Yeah! Cara, eu pulei do outro lado, véi. Ah, eu me sei. Perdi tudo. Aham, tá tudo aqui, seus itens no chão. Vou te dar mais uma chance, Gu. Vem, pega seus itens. Beleza. Mano, essa mina de proximidade é um absurdo, hein? Ela tinha que voltar pro game. Apelona, hein? Analisou um negócio de gelo pra vir mais rápido. Esperto. Seria engraçado se você caísse agora. Paz em todos os mundos, tá, amigo? Claro. Deixa eu me esconder lá de novo. Você tá na vantagem, tá com shield, bonitinho. Deixa eu ver aqui as armas, ok. Tá, posso iniciar? Pode. 3, 2, 1 e... Valendo. Dá pra escutar esse maluco de longe, cara. Ai! Ah, tá de sacanagem. Não sabia que dava fazer isso, não. Tá bom, Leoncio. Que droga, velho. Ai, ai. Ai. Yeah! Ganhei o look block. Vai, vai, vai. Como é que tá sentindo no primeiro look block do canal Leoncio, Gu? É da hora, é divertido. E eu apoio você fazendo o seu look block. Ah, vou fazer então.